Olá, alunos! Aqui é Rodolfo Gutierrez e hoje nossa aula é sobre arranjos. Arranjos são nada mais, nada menos do que permutações. Permutações onde a ordem de cada elemento faz diferença. Então, eu posso estar resolvendo isso aí pelo conceito inicial que eu já aprendi ou utilizando a fórmula de arranjo, né? Vou reescrever aqui somente a fórmula de arranjo. Para que a gente fique mais por dentro, ó. Qual que é a fórmula de arranjo? Vou colocar aqui de uma cor bonita. Arranjo de N elementos tomados P, elementos desses N. Como é que é essa fórmula? Eu faço n fatorial, deixa eu melhorar esse n parecendo um h. Eu faço n fatorial, que é o total de elementos, sob a subtração do total de elementos pela quantidade escolhida, sobre n menos p fatorial. Essa é a fórmula do arranjo. Vamos ler a questão aqui. Só estou anotando a fórmula de arranjo, que a gente vai usar ela daqui a pouco, né? Mas. Eu vou pela lógica primeiro. Em uma comissão de 10 professores, devem ser escolhidos um coordenador e um subcoordenador. De quantas maneiras eles podem ser escolhidos? Então, eu tenho 10 pessoas. A, B, C, D, E, F, até terem 10, tá? Supondo. Eu poderia vir aqui, na hora de escolher, e escolher uma pessoa A e uma outra pessoa B, do grupo de 10. Ou eu poderia escolher o B. E o A já é uma escolha diferente, porque são um total 10 professores. Mas eu posso escolher o professor A como coordenador e o B como subcoordenador. Mas pode ser o coordenador o B e o subcoordenador pode ser o A. Assim como poderia ser o coordenador o C e o A ser o subcoordenador. Ou o A ser o coordenador e o D ser o sub, tem várias possibilidades dentre 10. Como que eu mato isso aí? São duas opções, ó. Primeiro pensamento lógico, são duas opções. Tá? Para a primeira opção, quantas eu posso? Quantas escolhas eu posso fazer? Eu posso fazer 10 escolhas que eu teria, anotando o A, o B. Vou fazer aqui, ó, essa anotação básica. Só para você lembrar, eu teria o A, o B, o C, o D, tô colocando como se fosse pessoas, tá? Cada letra é uma pessoa, são 10 professores. O E, o F, o G, o H, o I e o J. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu poderia colocar aqui primeiro qualquer um dos 10. Mas se eu usar alguém aqui, tipo, se eu usar o A aqui, como coordenador, eu não posso usar o A aqui novamente. Então, eu vou ter quantas opções para a segunda? Eu vou ter 9. São 9 opções de escolha para coordenador. Como eu já vou ter escolhido um coordenador, só me sobra 9 para colocar como subcoordenador. Princípio multiplicativo, 10 vezes 9, então são 90 maneiras. Caramba! Então, lembrando, eu estou de 10, eu estou escolhendo 2, sendo que a ordem da escolha faz total diferença, tá? Porque eu poderia escolher o A como coordenador, como eu disse, e o B como vice-coordenador, mas poderia ser o B como vice-coordenador e o A como coordenador, e todos os outros professores variando, né, que eu chamei de letras. Mas utilizando a fórmula Gutierrez, como é que eu faço isso utilizando a fórmula? Então vem aqui no azulzinho aqui comigo, ó. Eu estou fazendo um arranjo de 10 pessoas paiando duas. Aí ficou muito colado aqui. Um arranjo de 10 paiando duas. Como que é esse arranjo? O total que eu estou escolhendo em cima, 10 fatorial. Embaixo a subtração deles, que é 10 menos 2 fatorial.
Subtração aqui é o n menos p. O 10 é o n e o 2 é o p, n menos p. Ajeitando, eu fico com 10 fatorial, tudo sobre 10 menos 2 vai dar 8 fatorial. Aí vem aquele ensinamento da aula anterior sobre fatorial, quero simplificar. Então, vou abrir o 10 vezes 9 vezes 8 fatorial. Abri o 10 até chegar no 8. Embaixo eu tenho 8 fatorial. Com a eliminação aqui do 8 fatorial com 8 fatorial, sobra para a gente 10 vezes 9, que é a mesma coisa que 90 maneiras. Ok? 10 vezes 9, chego em 90, que é o mesmo cálculo que eu fiz ali. Ou seja, o arranjo, eu estou organizando, trocando de posições, mas as trocas de posições me fazem total diferença, me faz total diferença. Vamos para a próxima aqui, ó. Determine quando for possível o valor de n. Ele me deu aqui um arranjo n tomados 2 a 2, que vai ter que dar 72 de resposta. Esse n eu não sei quem é, então como é que ficaria isso? Vamos ver se dá para a gente fazer? Seria, fazendo um arranjo, n fatorial sobre n menos 2, tudo fatorial. Isso é igual a 72. Eu tenho que cortar, então eu vou abrir esse n aqui fatorial, que vai ser n vezes menos 1, n menos 1. Diminui 1. Assim como eu faço 10 vezes 9, eu estou diminuindo 1. Então, n menos 1. Ainda vou abrir mais uma vez. Vezes n menos 2, que é diminuindo 1 novamente, fatorial. Tudo sobre n menos 2 fatorial é igual a 72. Eliminando aqui os dois que eu posso, n menos 2 com n menos 2 fatorial, são idênticos, me sobra n vezes n menos 1 igual a 72. Chuveirinho aqui eu tenho n ao quadrado menos n. Já vou mandar esse 72 para cá, ó, para trás, porque vai virar a equação do segundo grau, né? E 72 aqui, ó, já vou lançar para cá, ó, letra para um lado, letra para o outro. Só que vou mandar ele todo para trás. Ficou grosso. Deixa eu trocar aqui. Esses 72 estão pula para lá. Então vem menos 72 igual a zero. Caí na famosa equação do segundo grau. Tenho que fazer delta. Ou fazer aqui, some produto, dois números que somados dê menos 1 e que multiplicado dê 72. Eu acho que eu já sei quem é. Seria menos 9 e 8. Isso aqui fatorado seria n menos 9, que multiplica n mais 8. Por quê? 9 somado com menos 8 vai dar menos 1, e menos 9 vezes mais 8 dá menos 72. Então, eu tenho aqui que minhas raízes são n menos 9 igual a zero, n igual a 9, é a primeira opção, ou n mais 8 igual a zero. Jogo o 8 para o outro lado, n igual a menos 8. Mais 9 e menos 8. Como eu não posso ter número de elemento negativo, esse menos 8 aqui, ó, foi embora. O valor de n é 9. Então, se eu pegar de 9 tomando 2 a 2, eu vou ter 72 possibilidades distintas. Tá? Isso no arranjo. Tem uma letra B aqui pra gente. 4 vezes arranjo de n tomando 2. Então, tem que botar esse 4 aqui na frente, presta atenção. Abri um parênteses, porque o 4 está multiplicando. Eu vou até aumentar um pouquinho aqui, só para ficar melhor, porque está pequeno, né? Um 4 na frente e o arranjo de n tomando 2 a 2. Isso é n fatorial sobre n menos 2 fatorial. Olha só, como tem parênteses aqui, eu não posso ficar com dois parênteses. Vai ter que virar um colchete isso aqui, ó. Na hora eu pensei, não vi, ó.
Colchetes. Então, como é que fica esse colchetes? Sim. É isso aqui. Igual arranjo de 2n pegando 3. Então vai ficar 2n fatorial, tudo isso sobre 2n menos 3 fatorial. Vamos usar essa solução aí então, hein, gente? Como é que eu faço para matar isso tudo aqui? Aqui eu estou vendo que eu posso abrir até o n menos 2 e cortar. E aqui eu vou abrir até o n menos 3 também e cortar, dá para ver. Então vai ficar 4. Vou deixar meu colchetes aqui quieto. Então, n vezes n menos 1 vezes n menos 2 fatorial. Tudo isso sobre n menos 2 fatorial. Ah, não, deixa eu fechar aqui ainda. Já preparei para cortar, ó. Esse n menos 2 vai cortar com n menos 2. Tudo isso igual, vou abrir esse 2n aqui. 2n vezes 2n menos 1 vezes 2n menos 2 vezes 2n menos 3 fatorial. Tudo isso sobre 2n menos 3 fatorial que está embaixo. Vou vir aqui, ó, simplificando. 2n menos 3 vai embora com 2n menos 3. N menos 2 fatorial vai embora com n menos 2 fatorial. Aqui me sobrou 4 que multiplica isso tudo. 4 que multiplica n vezes n menos 1. N. Igual. E aqui me sobrou esses caras todos aqui. Tá? O que que eu estou reparando? Se eu multiplicar alguém aqui, vai dar n elevado ao cubo. Tem que tomar muito cuidado. Aqui vai dar n elevado ao cubo, tá? Deixa eu pensar num corte aqui, num raciocínio que poderia cortar isso tudo. É, eu acho que se eu multiplicar aqui, eu vou encontrar o que eu tenho aqui do lado de cá. Vou repetir aqui, ó. Ou faço chuveirinho nesse cara aqui, ó. Vou repetir primeiro. 2n que multiplica 2n menos 1 que multiplica 2n menos 2. Olha que interessante. Aqui é 4, né? Mas eu acho que se eu chover aqui dentro primeiro. 4 que multiplica n ao quadrado menos n. 4 que multiplica n ao quadrado menos n. Se eu tirar só um 2 daqui, eu acho que eu consigo cortar aqui, porque aqui vai dar 4n ao quadrado menos 2n. É isso, ó. Vou fazer uma simplificação boa aqui, ó. Em vez de escrever 4, eu vou escrever 2 que multiplica 2, que multiplica n ao quadrado menos n. É melhor para mim. Porque aqui, ó, eu vou fazer um chuveiro. Aí eu fico. Se eu, em vez de multiplicar esse 2, eu multiplicar só o n, eu fico com 2n ao quadrado menos n. Vamos lá, vamos lá.
Vou multiplicar aqui, vai ficar 4n ao quadrado menos 2n. Tudo isso que multiplica 2n menos 2. Aqui tem que botar parênteses também, né? Que eu fiz chuveiro aqui, mas ficou isso tudo multiplicando isso tudo. Que multiplica 2n menos 2. Esse meu n parecendo um Hzinho, mas é n. Pensando aqui, aonde que eu vou poder cortar? Se eu fizer chuveiro, eu vou gerar n ao cubo. Essa equação vai cair, equação cúbica. Eu não queria que ela caísse cúbica. O que que eu posso fazer aqui? 4n ao quadrado. Aí ficaria menos 4n, que não corta. É, observando aqui, eu estava tentando fatorar o que que eu queria fazer. Eu queria ver se eu cortava alguém desse lado com o lado de lá. Pois como está tudo em produto, minha tentativa era cortar alguém aqui. Mas não vai adiantar cortar, não. Vou ter que fazer o chuveirinho aqui mesmo, tá? Vou até voltar aqui, ó. Quer ver? Deixa eu colocar aqui, ajeitar o parênteses que eu tinha botado em cima. Parênteses. Aqui nessa linha eu vou fazer chuveirinho mesmo. Vai chover em todo mundo, porque pelo que eu vi vai cair numa equação cúbica isso aqui. Então vou fazer o chuveirinho. 4 vezes n, 4n ao quadrado. 4 vezes n puro, menos 4n. Então 4n, 4 vezes n ao quadrado, 4n ao quadrado. E 4 vezes menos n, menos 4n. Igual, vem no chuveirinho aqui também, ó. 4n ao quadrado vezes 2n vai dar 8n ao cubo. Multiplicando pelo segundo, vai dar menos 4 vezes 2, 8. 4 vezes 2, 8. 8n ao quadrado. Aqui embaixo, menos 4n ao quadrado. E aqui, menos vezes menos, mais 4 vezes 2 vezes 2, 4n. Ajeitando isso tudo agora, letra para um lado, número para o outro. Eu vou jogar essas letras aqui para o lado de cá, que é melhor, tá? Ó, vou jogar isso aqui para lá. E esse termo n quadrado vai juntar com esse e com esse. Vou começar repetindo 8n ao cubo, que ele já está do lado de lá sozinho. Na verdade, aqui, né? Ele já está do lado de lá sozinho. Vou deixar o 8n ao cubo sozinho, ó. 8n ao cubo. Esse aqui, menos 8n ao quadrado, que está de vermelho marcado, com menos 4n ao quadrado, vai dar menos 12n ao quadrado. Estou juntando esses dois aqui, ó. Esse. E esse, menos 12n ao quadrado. Só que esse 4n ao quadrado vai vir para lá para juntar. Vai dar um total de menos 16n ao quadrado. Tá? O que que eu fiz? Juntei todos esses três de vermelho. Joguei tudo pro lado de lá. Juntei todo mundo, menos 16n ao quadrado. E agora esse 4n aqui, com esse. Só que esse vai para o outro lado. É negativo, é positivo. Vai juntar com esse 4n, vai dar mais 8n, tudo isso igual a zero. Caí aqui numa equação cúbica, que muitos talvez não tenham habilidade para resolver. Mas funciona assim, ó. Faço evidência, transformo em produto. O n está em todo mundo. Então, o n. Quem mais está em todo mundo? O 8. Então, 8n ao cubo dividido por 8n vai dar n ao quadrado. Menos 16 dividido por 8, menos 2. E n corta com n, menos 2n. E 8n dividido por 8n, mais 1, é isso? Mais 1. Tudo isso igual a zero. Show. Então, fiz 8n em evidência, deu n ao quadrado, menos 2n. E 8n por 8n vai dar 1. Como é produto, produto. Para dar zero é o mesmo princípio da equação do segundo grau. 8n igual a zero, n igual a zero sobre 8. N igual a zero. Nesse caso aqui, já estou vendo que não vai nem me servir, eu acho. Por
por que que não vai me servir? Porque eu tenho que, o n tem que ser um número que eu estou apanhando. Como é que eu vou apanhar de zero, vou apanhar 2? De zero, eu não tenho como apanhar 2, então esse número já não me serve. Já sei. Agora o próximo aqui é eu fazer essa parte igual a zero. Essa parte aqui, ó. Que é um produto, para dar zero, um dos dois tem que ser zero. Então, n ao quadrado menos 2n mais 1 igual a zero. Equação do segundo grau. Aqui, para dar menos 2, somado e multiplicado 1, é menos 1 e menos 1. N menos 1, que multiplica n menos 1, igual a zero. É isso mesmo? Menos 1 somado com menos 1, menos 2. Menos 1 vezes menos 1, 1. Poxa, mas engraçado. Então ficou n menos 1, n igual a 1. Tanto para esse quanto para esse, são iguais. N igual a 1. Então eu fiquei com duas respostas, n0 ou n1, tá? Nesse caso aqui, como é 4 vezes, pode ser que bata certinho, né? Porque tem 4 vezes aqui, arranjo de n para n 2. Ok? Deixa eu dar uma conferidinha aqui, ver se está tudo certo. Essas contas exigem muito da pessoa, você tem que estar de olho. Então foi 4n fatorial sobre n menos 2 fatorial. Menos 3. Então cortei. Sobrou isso, n menos 1. Joguei todo mundo para o outro lado. Parece que está certinho. Qualquer coisa, qualquer dúvida, revisem aí e falem comigo, ok? Eu também posso revisar se tiver alguma pontinha aqui, que eu vou pular para a próxima. A gente fica muito tempo com uma questão só. Quantos tipos de bilhetes especificando a origem e o destino tem uma companhia aérea que une 7 cidades? Ou seja, tem 7 cidades. Vou dar um exemplo aqui, tá? Cidade A, cidade B, cidade B, cidade C, cidade D, são 7. Cidade E, cidade F, cidade G. 3, 6, 7. Ele quer saber assim: quantas eu posso fazer? Eu posso ir da cidade A para a cidade F, origem e destino. Mas eu posso ir da cidade F para a cidade A, aí dei a volta. Eu posso ser assim, ó, eu posso ser cidade A, início cidade A, chegada cidade F. Mas eu posso ser cidade F na saída, cidade E na chegada. Eu posso fazer bilhete de ida e volta para vários lugares. Eu posso ser cidade B, indo para cidade D, ó, indo e voltando. Cidade B para cidade D. Ou cidade D para cidade B. E todas as trocas possíveis, ou seja, é um arranjo de 7 tomando 2. Eu faria isso bem rápido assim, ó. 7 vezes, podem ser 7 aqui para a primeira cidade. E como eu não posso voltar para a mesma cidade, são 6 na segunda. Eu já sei que essa resposta é 42. Tá? Mas você pode fazer o arranjo de 7 tomando 2, que vai dar 7 fatorial sobre 7 menos 2 fatorial. Eu vou começar a fazer direto de baixo, hein? 7 fatorial sobre 5 fatorial, que é 7 vezes 6 vezes 5 fatorial, tudo isso sobre 5 fatorial. Corta, corta, sobrou 7 vezes 6, que é igual aos 42 dali de cima. Show? Mesmo, fiz de um pensamento, são duas maneiras diferentes de fazer, ó. Aqui é a primeira maneira que eu fiz,
Princípio multiplicativo básico. E aqui já é a segunda maneira. Segunda maneira, segundo método. Tá? Ou segundo, você que vem aqui vai falar se segunda maneira ou segundo método. São dois jeitos diferentes de fazer. Número 5. Considere os números de três algarismos distintos formados com os dígitos 2, 3, 5, 8 e 9. Quantos são estes números? Tem que ter quantos dígitos? Olha aí, ó. 3. Então vou na letra A de cara. Quantos números são para escolher? 1, 2, 3, 4, 5. Então é um arranjo de 5 apanhando 3. Esse é o cálculo. Que é 5 fatorial, fazendo direto. 5 menos 3, 2 fatorial. Já fiz a subtração direto, hein? 5 fatorial, 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2 fatorial, que é 2 vezes 1. Sobre 2 fatorial, corto 2 com 2, sobrou 5 vezes 4, 20, vezes 3, 60. São 60 números. Com 3 dígitos. Na letra B, quantos são os números que são menores que 800? B. Para ser menor que 800, se são 3 dígitos, eu não posso ter nem 8 nem 9 no primeiro. Esse eu vou fazer do jeito mais básico aqui para você entender, ó. Montando as casinhas, ó. Eu não posso ter nem 8 nem 9 para ser menor que 800. Então aqui só poderia entrar quem, ó? Aqui embaixo poderia entrar o 2, o 3 e o 5. O 2, o 3 e o 5. Que na verdade são três possibilidades para no primeiro algarismo. Depois pode entrar qualquer coisa. Tá? Depois podem entrar até algarismos repetidos. Não tem problema. Ah, mas ele está falando que são algarismos distintos. Algarismos distintos. Então não vai repetir ninguém. Então, se eu gastei, só que aqui no início podem ser três. Vou ter gastado um deles, né? Que pode ser com dois, com três, com cinco. Vamos imaginar isso aqui, gente. Melhor, né? São três possibilidades. Já escrevi, na verdade. Não vai separar, não. Com dois, três, cinco. São três possibilidades. Só que são um, dois, três, quatro, cinco números. Se eu já vou ter gastado um aqui, sobrarão quatro para cá. E se eu já tiver gastado dois dos cinco, vão sobrar três para cá novamente. Multiplicando isso tudo, né? Eu vou ter 3 vezes 4, 12. 12 vezes 3, 36 números. Ou você pode fazer o seguinte: você sabe que no início são três fixos. Dá o mesmo cálculo, tá? Só estou mostrando as diversas formas. Você sabe que no início são três possibilidades. Mas agora, para essas outras duas aqui, você não sabe quem vai entrar. Mas você sabe que sobraram. Eram quantos números no total? Um, dois, três, quatro, cinco. Então você sabe que já gastou um aqui, que você não vai poder usar. Dos quatro que sobrarem, você vai fazer um arranjo de quatro apanhando dois. Então, três vezes um arranjo de quatro apanhando dois aqui. Né? Isso aqui é o ou. Isso aqui é o ou, né? Outra maneira de fazer. Quanto que vai dar aqui? Ajeitando. Repete o três vezes, arranjo de quatro apanhando dois. Vou fazer colchetes, né? Que vai ter parênteses. Aí é 4 fatorial sobre 4 menos 2, que vai dar 2 fatorial. Podia fazer devagar, né? É, eu botei o colchete sobre 4 menos 2 fatorial. Vai ficar 3 fatorial. Opa, 3 fatorial não. 3 que multiplica. Aqui vai ficar 4 fatorial aqui em cima. Embaixo, 4 menos 2, 2 fatorial. Já tirei do parênteses. Se quiser deixar no parênteses do colchete, mas né, deixar também não vai fazer diferença. Agora, 3 vezes. Quem é o 4 fatorial? 4 vezes 3 vezes 2.
vezes 1, nem preciso colocar. Sobre 2 fatorial, que é 2 vezes 1. Corta aqui com aqui. Quem me sobrou? 3 vezes 4 vezes 3, que é a mesma conta ali, que vai dar 36. Dá 36 aqui ou aqui. Letra C. Quantos são os múltiplos de 5? Faz a letra C do lado, hein? Em cima, ó. Quantos são os múltiplos de 5? Para ser múltiplo de 5, tem que terminar em 0 ou 5. E eu só tenho o 5 ali. É 2, 3, 5, 8, 9 para escolher, ó. Vou anotar aqui, ó, os números. 2, 3, 5, 8 e 9. Como são três números, três algarismos, perdão, aqui só pode ter o 5. Então, só tem uma possibilidade. Só pode ter o 5 aqui, ó, para ser múltiplo de 5. Então, só tem uma possibilidade para o último algarismo. Agora, para os outros, é uma combinação. É uma combinação, não. É um arranjo. Para esses dois aqui, é um arranjo dos quatro que sobraram para N2. Tá? Como eu já fiz essa conta de arranjo 4 para N2 aqui, e eu sei que é 4 vezes 3, já fazendo aqui no final aqui, sobra 4 vezes 3, 4 para N2. É 12. Aqui no final das contas vai dar 4 vezes 3. Por que 4 vezes 3? Porque se você for olhar aqui, ó, olha o raciocínio direto. Quantas opções eu tenho de algarismo para cá? Eu já gastei um, me sobram quatro. Quantas opções eu tenho depois? Três. Arranjo de 4 para 2 é 4 vezes 3. Pode confiar. Então, essa conta vai dar 4 vezes 3 vezes 1, 12 números. Quantos são pares? Para ser par, tem que terminar em algarismo par. Então, dos três que eu tenho, quantas são as opções para o último? 2, 8. Eu tenho duas opções para o último aqui, ó. Que seria quem? Seria o 2 e o 8, né? Esse 2 ou esse 8. E para cá me sobram. Eu vou ter usado um, em algum momento eu usei um. Um deles, né? Me sobram quatro. Também um arranjo de 4 para N2. Desses quatro que sobram, eu posso apanhar dois. Um arranjo de quatro. Opa! Um arranjo de quatro apanhando dois. Ok? Que também sei que é 4 vezes 3. Arranjo de quatro apanhando dois. São quatro opções, escolhendo dois aqui. São quatro mesmo? Porque eu. Isso aí. Porque se eu usar o 2, sobra o 8 para usar aqui. Exatamente. Vai me dar um total de 4 vezes 3, 12. 12 vezes 2, 24 números. E letra E? Quem é letra E? Quantos são ímpares? Quantos são ímpares? Não precisa nem fazer essa conta, porque só tem número par ou ímpar. Se o total são 60 números distintos e eu tenho 24, eu posso vir aqui na letra E, com todo o cálculo, e fazer 60 menos 24. 60 menos 20, 40. 40 menos 4. São 36 números. Se você não quiser fazer assim, você pode marcar os três posições. Ímpar. Quem poderia ficar na última posição? O 2, o 5 e o 9. São três opções aqui, ó. Quem poderia ficar aqui? O 2, o 5 e o 9. Podia escolher qualquer um desses para ser ímpar. Aí aqui me sobra quem? Para esses dois aqui, arranjo de 4 tomando 2, que eu vou gastar um número aqui. Eu tenho três opções de número, eu vou gastar um, vou me sobrar 4 para trabalhar aqui. Então, 4 para 1, 2, que eu sei que é 4 vezes 3. Quanto dá isso aqui? 4 vezes 3, 12. 12 vezes 3, 36.
16, que é a mesma coisa que está aqui, ó. Ok? Pensamento é o mesmo. Número 6, um campeonato de futebol é disputado por 5 equipes e serão premiados os dois primeiros colocados. Campeão e vice-campeão. Né? Campeão e vice, né? Não está escrito vice-campeão. Cada um com valores diferentes. De quantas maneiras distintas a premiação poderá ser distribuída? Poxa, 5 equipes. Eu tenho a equipe A, a equipe B, a equipe C. Equipe C, equipe D e equipe E. 5 equipes. Serão premiados os dois primeiros, ou seja, podia ser o E o primeiro e o D o segundo, né, na colocação. Poderia ser o D e o A. Um monte de gente. Pode ser o D em primeiro e o E em segundo também. Variando o C e o D. Na verdade, é um arranjo de 5 tomando 2, que é 5 fatorial sobre 5 menos 2 fatorial. 5 vezes 4 vezes 3 vezes quem? Porque 5 menos 2 é 3. 3 fatorial, para aí. Porque 5 menos 2 é 3 fatorial embaixo. Corta, corta, 5 vezes 4, 20. Então, seria quantas maneiras distintas da premiação pode ser distribuída? 20 maneiras de premiação, tá? 20 maneiras de premiação.